engraçado, os armários eram embutidos, olha. Olha a maçaneta, gente. Deu saudade? Eu dormi nesse quarto aqui. Aqui? Vamos. Essa parte aqui, você tá vendo isso aqui? Não existia. Era um banheiro. Aqui tem um ninho, deve que é aqui que dorme aquele bichão lá que saiu. Gente, então, a gente tá na casa. Agora parece que tem um porão. A gente vai tentar entrar lá dentro. A gente vai acostumando com ele, sabe? Casarão. E o porão? Sinistro, não é? Me conta aqui nos comentários o que, que você achou. Se você gostou, deixa um like. E não esquece de inscrever aqui no canal para acompanhar tudo de perto.